vocês. Não deu tempo nem de eu passar uma coisa na minha cara e aparecer mais bonitinha aqui pra vocês, porque eu estou atrasada, então eu tenho que começar. Tô aqui com o meu café que eu fiz, acho que eu nem mostrei pra vocês, já tá feio, vou colocar uma foto, porque ele tava bonitinho, vai, vale. A mesa ainda tá improvisada, as coisas estão improvisadas, a maioria das minhas coisas estão ainda em caixa, mas eu resolvi que eu ia começar mesmo assim, então eu vou mostrar pra vocês. Meu estojo, meu cafezinho, as minhas telas, já tá aberto aqui o Notion, e as minhas folhas, porque hoje eu vou meio que criar umas aulas pra mim. Então eu vou fazer meio que mapas mentais das coisas que eu já estudei. Digamos que é mapas mentais, mas é tipo como se eu fosse criar aulas mesmo. Aí eu vou criar tópicos com alguns mini resumos pra eu depois meio que me auto-explicar as matérias. 8h26, a Luana tá se arrumando porque daqui a pouco ela vai trabalhar. E eu preciso começar a estudar porque era pra começar 8 horas. Tarde, eu juro que eu apareço com uma cara melhor pra vocês, mas agora eu realmente tenho que começar, então bora lá. Fiz 1h13 e eu dividi meus estudos com os resumos que eu tô falando, que eu tô fazendo meio que criando aulas, porque como tem muito conteúdo pra eu revisar, eu vou fazer vários desses, e aí depois eu só vou revisando mesmo, vai ser muito mais prático. Mas agora no momento eu tô dividindo meus estudos, tipo, por exemplo, condicional. Tenho muita coisa pra revisar, muito conteúdo que eu já finalizei, que é conteúdo grande e conteúdo importante. Então eu divido as revisões entre questões e essas coisinhas com flashcards, mapas mentais e essa autoexplicação que agora eu tô testando. E também os estudos de avançar, né? No caso, como eu já terminei uma boa parte, eu boto ali metade pra revisão e metade seria pra continuar o conteúdo, pra eu não ficar parada ali só revisando um tempão. Aí eu coloco aqui o meu short break, que no caso seria um intervalo curto. E eu tô colocando 15 minutos porque eu tô voltando agora ao ritmo, né? Fiquei mais ou menos uma semana e meia sem estudar praticamente nada. Finalizei as coisas aqui de estudos, finalizei não, né? Finalizei agora na parte da manhã, agora é meio-dia e eu vou lavar a louça e fazer um almocinho. E pra quem não viu o último vídeo, eu até dei uma mostrada, tá sujo aqui. Mas a gente trocou de lugar isso aqui, a geladeira ainda tá assim, a gente já tá de olho em uns armários. Aí como não tem armário, fica até um pouco bagunçado aqui. Fica umas coisinhas ali embaixo, aqui é copo, essas coisas. O fogão ficou aqui, aí a geladeira. E esse daqui a gente coloca geralmente as panelas, é que eu vou lavar a louça e guardar, e aí aqui fica as panelas. E ali embaixo tá ainda essa caixa aqui, porque não tem o que fazer. Tem coisas aqui que não uso diariamente, não tem necessidade de tirar. E aqui eu coloquei esse daqui, porque eu pego toda hora e uns negocinhos de limpeza. E nessa caixa, como eu disse pra vocês no último vídeo, eu guardei algumas coisinhas. Aí aqui é a louça, eu vou lavar e daqui a pouco tá tudo certo, eu vou fazer o almoço. Bem pouquinha louça, graças a Deus. Tudo limpinho, já lavei a louça, já dá pra começar o almoço. Isso aqui, eu vou pedir na Shopee já uma lixeirinha, porque isso aqui não dá, gente. Toda hora tem que ficar com uma sacola aqui, que a gente deixou o nosso lá na cidade. Esse aqui eu comprei recentemente, eu comprei ele e esses paninhos, sabe? Veio 3, ficou bem baratinho, postei lá no Instagram. E gente, eu já pedi, vai chegar em breve, eu vou mostrar pra vocês as coisas que a gente vai comprando. Eu vou sempre gravar pra depois fazer um compilado ou tentar gravar tudo junto. Comprei uma torneira aqui pra essa pia, porque se vocês podem ver, a pia não é funda. E aí, essa torneira, ela tá, tipo, tem um palmo aqui. Então é muito ruim de lavar, eu comprei uma mais altinha pra ter mais espaço. Como a gente ainda não fez a compra do mês, não tem muita mistura. Eu prefiro deixar o frango que tem pra noite, porque eu gosto mais de jantar do que de almoçar. Eu almoço, dou uma descansada e volto a estudar. Gente, eu só lembrei de mostrar pra vocês meu prato de comida depois que eu terminei de comer. Ele está vazio aqui, eu tô até na minha mesa de estudos porque eu tava vendo um negócio aqui. Enfim, foi um omelete que eu fiz, bem simplesão, com 3 ovos. Arroz, que eu também fiz na hora, acho que eu levei 20 minutos fazendo essa comida ou menos. E aí eu peguei uma salada que era de ontem, sabe? Só dei uma mexidinha nela e tava show. Muito gostosinho, vou deixar uma fotinha aqui pra vocês já que eu não mostrei.
Como eu tô sozinha, né? Era só pra mim, foi super rápido, super simples. 2000 anos depois. Alguns subconjuntos notáveis, alguns pontos bem notáveis, e tem nada. Inteiros não muitos. Ela tá fazendo um café pra mim, pra gente, na verdade, né? Eu tô dando uma aula de sociologia. Eu sinto que eu tô sempre voltando nessa matéria. Mas fazer o quê, né? Se a gente não aprende, a gente tem que ter a humildade de voltar mesmo. E eu sempre volto nos pontos que eu acho que é a base que eu falho. Então eu volto naquela partezinha da base que eu posso ter deixado alguma coisa passar. Finalizei a aula. E aí agora eu vou fazer as questões das duas matérias que eu vi. Vou começar com o constitucional. A Luana já trouxe meu cafezinho, então eu tô tomando aqui. Apesar do horário já ter passado, porque é o certo, eu precisava tomar, que senão eu não ia aguentar. Gente, fiz aqui o meu filtro, coloquei constitucional, aí eu vim aqui, assunto, né? E coloquei o que eu precisava para revisão, que a primeira parte que eu vou fazer vai ser questão de revisão. Então, vou finalizar. Eu estava, inclusive, usando o material da legislação 360, que é onde eu vejo a lei seca. Acho interessante mostrar porque é um material bem completo, ele tem marcações bem interessantes. E é onde também me ajuda a fazer esse tipo de coisa, como, por exemplo, flashcards ou o mapa mental para a autoexplicação que eu estava falando para vocês. Tem esse espaço aqui também para escrever quando você imprime. Eu pretendo imprimir todos e encadernar todos, porque isso aqui é muito, muito necessário. Aqui, gente, achei, ó. Ele vem com essas estrelinhas. Esses daqui que vem com estrelinhas assim, são os artigos principais, digamos assim. Os artigos mais cobrados, artigos com mais relevância na hora do seu estudo. Então, eu acho bem legal, porque eu sempre fico mais atenta quando eu vejo essa marcação. Agora são 5h33, eu vou me arrumar rapidinho pra ir ali no mercado, comprar algumas coisinhas. Então, gente, vou no mercado com a Lu. Eu tô com muita vontade de tomar um sorvete que eu vi no TikTok. E eu preciso tomar um sabor específico. Se não tiver esse sabor, eu vou ter um colapso, porque eu tô com desejo dele. E aí, gente, não esquece de seguir o Instagram novo, que lá eu tô postando bastante coisa referente à casa, né? Então, as comprinhas novas, todas as atualizações dessa nova saga na cidade nova, na casa nova, eu tô postando lá. Então, não deixem de me seguir e me seguir também lá no TikTok, que eu tô postando bastante lá também. Bora lá, que eu tô atrasada. Sabor que eu quero. Quanto a gente pegou lá em Campo Grande? Ó, gente, nesse mercado tem bastante coisa de casa, inclusive da O, acho que tem da Orte também, mas é muito caro. Só às vezes que tem promoção. Gente, será que eu tô aparecendo? Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou, quanto deu, caro, inclusive. E finalizar o vídeo, porque eu já tô cansada pra tomar um banho, mexer nas coisas. E vocês vão ver as outras partes em relação à organização da casa em outro vídeo. Porque esse aqui foi mais um estúdio vlog que apareceu também do dia a dia, né? Comprei esse tinho cereja, que foi R$8,31, a parte. A gente ainda não pegou o cartão lá, mas comprando aos poucos as coisas, né? Pra não fazer compra grande, até porque não tem onde colocar. Aí compramos essa bandejinha com carne, foi R$20,73. A Lu comprou esse ativador de cachos da Sala Online. Essa garrafinha pra ela levar pro trabalho, é da U. Ela comprou também esse olhinho aqui também da Sala Online. Eu comprei dois disso aqui, tava R$3,80 e poucos, R$89. Comprou limão. Ah, eu mostrei pra vocês, né? Eu comprei isso daqui. Nunca experimentei, achei bonito e quis comprar. Se isso é bom. Mas eu comprei, tava com vontade. Comprei o energético e ketchup. Essa brincadeirinha deu R$152. Nossa senhora, só essa micharia.
E esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo mais curto, eu acho. Não, vamos ver como eu for editar. Mas eu quis mostrar mais eu voltando nessa rotina de estudos. Ainda tá meio bagunçado aqui. Não sei se vocês conseguiram perceber. Mas a gente tá arrumando quase que completo. Eu acho que mais uma semaninha tá tudo certo, tudo no lugar. Foi isso. Eu quis começar essa segunda-feira já gravando pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de seguir os dois no Instagram. Tanto de estudos como de rotina diária. Que eu mostro tudo pra vocês. Desde limpeza de casa, receitas, coisas no geral, mais pessoal. E lá no Instagram de estudos eu posto as coisas de estudos e também dou algumas dicas relacionadas a isso. Não se esqueçam também de deixar o like aqui nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nada. Obrigada por ter visto até aqui, um beijo e até a próxima!